Meu nome é Infiteto das Costa Rouca. Estou aqui hoje para você me eleger vereador de Natal. Eu quero ser vereador, não é por precisão não, que eu não preciso mais não. É por necessidade mesmo. Vou tirar as pessoas da rua e colocar na calçada para não ser atropelado. E nessa campanha, darei tudo de mim, menos o Bluetooth, porque quem dá, tá aqui. Dei e dou. Voto Infiteto vereador 11007.